Ajuda ela, Márcia. E a Márcia ganhou. Vem aqui. Aí, você quer levar o Márcia embora, moça? Revelou demais, travou. Uai, ajuda ela aqui, meu jovem. Ajuda ela aqui. Vem cá. Ajuda ela. Travou as costas. Travou as costas. Vai, Luiz, vamos. Vamos, que ela travou as costas. Chama a moça aí, sério. Chama ela. Aê, leva pra cá. Aê.